E aí, jovens, aqui quem fala é o Tio Sam e hoje vamos para mais um vídeo de unboxing review. Dessa vez eu vou falar sobre a coleção mais recente de Keyforge. Você não conhece Keyforge? É um card game aí que está sendo distribuído aqui no Brasil pela Galápagos e ele tem uma temática meio que única. Todos os decks ele já vem com um certo nome e você não altera as suas cartas. Esta caixinha aqui, por exemplo, é um conjunto inicial para dois jogadores já. Então comprou isso aqui, duas pessoas estão jogando e é um card game onde não tem booster. Então você não precisa ficar melhorando o seu deck e tudo mais. Ele vem com vários decks. Todos eles são equilibrados. Toda coleção tem várias cartas novas e uma coleção não é melhor do que a outra. Elas vão ter algumas diferenças. Por exemplo, nessa coleção tem algumas casas que foram removidas em relação à coleção anterior. Mas, em compensação, duas casas novas também foram adicionadas. Uma que eu amei, a República dos Sauros. Então imagina, um monte de dinossauro intergaláctico com conhecimento filosófico. E a outra, Aliança Estelar, que também é um pessoal meio que tipo, sabe, Aliança Rebelde ali de Star Wars. Pessoal de tecnologia, uniformes bonitos e tudo mais. Fora que cada coleção acaba também para não ficar na mesma forma de jogar, introduzindo novas mecânicas. Esta daqui traz uma nova mecânica chamada Enfurecer, uma um pouco mais agressiva, e uma um pouco mais defensiva chamada Proteção. Uma coisa que eu acho muito da hora do Keyforge é que os decks ele já vem montado, porém a parte de trás das cartas vem com o nome do deck. Todo deck tem um nome. É um nome meio que, né, randômico aí, vai jogando assim para cima e para baixo, e você não consegue alterar. Todo deck vem meio que uma decklistzinha e você vai usar sempre ele. Eles são todos equilibrados, são combinações, milhares de combinações diferentes, tudo de uma forma equilibrada. Você gosta de card game, mecânicas, aprender novas técnicas, velho? O Keyforge tem tudo isso para você e o melhor para um baixo investimento. Então você consegue se divertir, jogar cartas de uma forma muito bacana. Criado pelo Richard Garfield, um dos criadores do Magic The Gathering, e ele também deu uma forcinha até na hora de criar o Pokémon do CG também. Mas vamos descobrir aqui o que vem dentro desse deck. Mas antes de entrar pro nosso modo unboxing aqui, eu queria falar para vocês que esse negócio de cada deck ter um nome é da hora, né? Agora já pensou se você pudesse influenciar e escolher o nome de um desses decks? A Galápagos fez uma parceria aqui com a gente, então na descrição desse vídeo, o primeiro linkzinho vai ter um formulário onde você pode preencher o seu nome, apelido, sobrenome, os seus dados pessoais e você pode acabar virando o nome de um dos próximos decks da coleção de Keyforge que vai lançar no final de 2020. Muito fácil fazer esse cadastro, então não perde essa honra, hein, cara? Eu mesmo vou fazer aqui, tomara que um dos meus seja o escolhido. A equipe vai analisar para ver se não tem nenhum termo ofensivo ou propriedade intelectual de terceiros. Então, não coloca nada envolvendo outra franquia e não tentando fazer um trocadilho. Já clica no formulário e faz esse cadastro para você curtir, beleza? Vamos ver se eu vou tirar um deck top aqui ou não. Aqui vem dois conjuntos de Arconte, mais um monte de coisa legal para iniciantes, tá? Então aqui, as especificações técnicas atrás da caixa, vem dois decks de Arconte exclusivos, 6 fichas de chave, 22 fichas de Âmbar, que é meio que o recurso mais importante do jogo, é o que te faz vencer partidas aqui, conseguir vários Âmbars, abrir várias chaves e pronto. 22 fichas de dano, 44 fichas de condição, 2 indicadores de corrente, fichas indicadores de corrente, um guia de início rápido e 2 playmats em formato pôster. Agora que a gente já viu, bora abrir isso aqui, que eu já fiz um unboxing da coleção anterior. E meu amigo, isso daqui, ó, já vou mostrar pra vocês desde já. Vocês estão vendo a qualidade disso aqui? Olha a textura disso aqui. Ele é meio que igual aquelas caixas de jogos de tabuleiro mesmo. Então, como não vai ter booster, não vai ter nada, então você já, né, tem uma coisa com uma qualidade melhor de cara, pra você jogar e ser feliz, né, velho? Tá aqui o guia de regras rápido. E, meu, curtinho, viu? Sendo bem sincero, rapidinho aqui, leitura rápida, tudo em português, tá? Pra você, tranquilo. Aqui temos todos aqueles marcadores que, como eu falei pra vocês, tudo isso aqui é destacável, tá? E com uma qualidade muito da hora. Espero que esteja dando pra ver aí, com a iluminação, com reflexo. Tudo isso daqui é muito bonito mesmo. Vamos aqui agora ao famoso playmat, não é mesmo? Então tá aqui pra você ver que a área de jogo do Keyforge, ela é 00 complexa, tá? Este daqui é o playmat dos dinossauros intergalácticos, a nova casa. E este outro playmat acabou ficando por conta da Aliança Intergaláctica. Bom, agora vamos que vamos ao que o Keyforge chega mais próximo possível de ter um booster, né? Isso daqui, se você comprar um deck avulso na loja, você vai perder esses marcadores, mas você vai receber isso daqui, tá bom?
duas caixinhas dessa daqui, no qual cada uma ela vem lacrada, vem selada, vem em um deck único e já vem com um deck pronto pra você jogar. E equilibrado, não vai ter aquele deck que, poxa, o deck do meu amigo é muito melhor e tudo mais. Então aqui dentro da caixinha, só pra vocês verem, ela é muito bem construída, com uma qualidade legal, ótima de impressão, toda brilhosa e tudo mais. Keyforge realmente trazendo um ótimo acabamento aí. Bom, tenho dois decks de Keyforge, eu vou abrir os dois aqui pra você ter uma noção de como são essas cartas, pra você pelo menos saber como é que é a arte, né, quais são os tipos de criatura e como funciona essa randomização de decks. Vamos abrir aqui esse primeiro deck, ele vem meio que lacradinho. E o meu deck chama, olha só, meu nome sendo Lucas, abri um Luca aqui, hein? Luca, Sábio do Quarteirão Solitário. Eu acho que esse deck foi feito pra mim mesmo, como luva, sabe? Nesse tempo aí, né, tá meio maluco, às vezes a gente vai dar uma volta com o cachorro, não tem ninguém no quarteirão, ninguém andando na rua. Eu acho que Lucas Sábio do Quarteirão Solitário caiu muito bem pra mim. Esse aqui é o meu deck, já amei. Aqui são as três casas que constituem o meu deck e olha só, já temos uma casinha nova aqui no meio dessas cartas. Aqui na primeira parte a gente tem a decklist inteira do meu deck, tá? Então todas as cartas. Você pode registrar o seu deck sempre no site da Galápagos fazendo um cadastro. Vamos lá conhecer esse deck então. Tirar aqui, olha só que artes bonitas, né? É tudo muito bem desenhado, lembra muito pra mim um card game que eu já fui muito fã, que hoje em dia foi pro lado do Hearthstone, mas seria o World of Warcraft. Essas artes aqui eu acho sempre muito maravilhosas. Então, a nossa carta aqui da Teliga, a Pampaca Jaga, temos a Pampaca Anga, Mímica, o mais adaptado, Canção Indômita, Tubarão Topeira, Inha Adornado, Inha. Deixa eu falar um negócio pra vocês, esse vídeo ele é gravado e renderizado em Full HD. Se você quiser ler exatamente quais são os efeitos dessa carta pra você ter uma noção de como o jogo funciona, pausa esse vídeo e coloca numa qualidade mais alta aí, aproveita pra assistir esse vídeo no Wi-Fi. Inha Adornado, Druida da Mata Fechada, Lince Espinhento, e agora fomos pra Aliança Intergalá. Tiramos aqui a Capitã Valgericó, que é a meio que dona da porra toda, entendeu? Tiramos o Tradutor Universal, Plataforma de Transporte, Oiktaber, temos o Chefe de Sensores Garcia, aquilo ali provavelmente é uma sigla, viu? Não se lê Oik. Chefe de Sensores Garcia, Alerta Vermelho, temos a Luz dos Arcontes, Primeiro Oficial Frayne, Oficial do Comando Kirby, aí eu curti, hein? Kirby eu acho massa. Sussurros, aqui temos a Masmorra, Tesouro Escondido, Bobão, o Brains, o Fanático, Gangue do Yangtze, Rione Relógio de Pulso, Escuridão Tingida, Bater e Correr, Infrator da Colina, A Vinda e A Vinda pra finalizar. Bom, tio Sam, mas e aí? Como é que eu melhoro esse deck, hein? Aonde que eu vou ter algumas coisas? Você acha que esse deck joga melhor com qual? Tem alguma carta que é muito mais forte no formato? Meu amigo, todas as respostas pra isso é, não precisa melhorar esse deck já é bom o suficiente. O que rola é você desenvolver as suas habilidades do card game, que eu chamo mais de braço, e aí você vai jogar várias vezes com o seu deck e vai aprender cada vez mais como as mecânicas funcionam. Você vai começar a ver, tipo, poxa, essa mão inicial eu já comecei com uma parecida, eu já sei mais ou menos o que dá certo, eu já sei mais ou menos o que deu errado também. E aí quanto mais você jogar, mais você vai aprender e vai ficar melhor com o seu deck, não precisa tanto ir para outros decks, é o baita equilíbrio do Keyforge, é a grande proposta desse card game. Mas para você ter uma noção de que às vezes você não gostou do estilo de jogo, o que acontece? Porque a gente sabe que no card game a gente tem algumas estratégias mais agressivas, outras mais de controle, outras mais ali no meio tempo, né, e tudo mais. Cada card game tem muitos jogos de você jogar diferente. Então vamos ver aqui um outro deck, porque pode ser que o primeiro deck não seja ali do seu agrado, mas o segundo já pode te adiantar uma coisa. Vamos aqui para o meu segundo deck de Arconte. E eu abri o Bruno, Charlatão da Armaria Grotesca. Olha só. Aqui a gente repetiu só Aliança Intergaláctica, né? Podem ver que as outras duas casas mudaram. E eu não abri nenhum deck dos dinossauros. Infelizmente, droga, cara. Era o que eu mais queria. E Galápagos. Mas não tem problema, não. Vamos conhecer aqui o Bruno, Charlatão da Armaria Grotesca. Aqui tá a decklist toda do meu deck. Aqui eu vou até tampar pra vocês já nem tentarem, tá? Eu vou depois ali estar fazendo o meu registro desse deck. E vamos conhecer aqui agora a pegada deste deck. Aqui a gente já começa com Blaster de Fane. Olha só, cartas diferentes, vocês estão vendo? Já mudou um pouco de como as cartas vieram aqui nesse deck. Temos aqui o Xenotreinamento,
O tradutor universal, esse a gente é tirado. Oficial da ciência Kinga. Alerta vermelho, alerta vermelho. Doutora Ingram, doutora Ingram. Primeiro oficial Frayne, primeiro oficial Frayne. O Haver explorador. Temos o aparato do ocultamento. E aqui a gente tirou um dinossaurinho, mas não é o rolê que a gente queria não, tá? Livian, a anciã. Orador Rissauro. Legionário Triceriano. Legionário Triceriano. Tributo. Senador Shrinks. Cara, eu tô achando que eu tô dando um rato. Eu tô achando que esse Helix aqui é a casa nova, sim, dos dinossauros. Eu tô muito feliz, então. Então eu abri um baralho que vem com as duas casas novas. Achei sensacional. Esse aqui, baralho do Bruno, tá começando a ganhar um pouco mais no meu coração. Será que isso é um problema? Retor Galin. Questor Jarta. Prefeitos Ludo. Prefeitos Ludo. Scutum Imperial. Cântico Arrogante. E aqui vamos para nossa terceira casa do baralho. A Timoneira Ponta de Lança. Temos o Boneco Miserável. O Enrosquito. Poltergeist. Biblioteca dos Condenados. Explorando... O quê? Explorando a Desgraça. Meu Deus! Malison. Diabinho Inspetor. Toque Exaustivo. Dentrix. Zombeteiro. Ferros Opressores. E é isso. Esse daqui... Achei que foi interessante pelo lado dos dinossauros, mas o outro pareceu que tem uma temática estratégica um pouco mais pro meu lado, viu? Mas vamos que vamos, vou testar esses dois, né? Agora é achar alguém pra jogar, eu tenho dois decks, tô pronto já pra conhecer o Keyforge. Então se você gostou desse produto, procure aí pelo Keyforge. No nosso patrocinador oficial aqui do canal tem os decks de Keyforge, todas as coleções que você precisar. No site da Playground, eles enviam para todo o Brasil. No site da Galápagos também você tem mais informações oficiais. Fique à vontade para entrar nesse mundo e conhecer mais um card game. Eu te garanto que vai engrandecer a sua experiência e te melhorar em todos eles. Você que já é bom em um card game, quando você vem pro Keyforge, você vai pegar essa experiência e desenvolver aqui. Você vai aprender a jogar o Keyforge, vai ficar bom no Keyforge, você vai pegar essa experiência que você pegou daqui e vai acabar improvisando outros card games também que você joga. E meu amigo, você viu esses nomes? Quer ter o seu nome na próxima coleção, algum nome da hora, um nome legal? Então aproveite, não esquece, o formulário tá aqui, o primeiro link tá na descrição desse vídeo. Participe dessa promoção. Muito obrigado, Galápagos, por ajudar a gente, por escolher a gente para fazer essa campanha aqui também. Espero que todos vocês tenham gostado. Para mais conteúdo da Galápagos, de Keyforge, de qualquer coisa, jogos de tabuleiro, ajuda a gente aí, vai. Fala pra Galápagos que vocês curtem a nossa forma de trabalhar aqui. Deixa o like aí nesse vídeo, compartilha com algum amigo. Assim a gente vai poder trazer mais conteúdo aqui para vocês, tá bom? Muitíssimo obrigado a todos vocês que assistiram até aqui. Não esquece de deixar o seu like. Se você ainda não se inscreveu, se inscreve aí no canal. Sabe aquele livro foda que você tá querendo ler? Tá ensaiando de ler? Parou um certo tempo? Pega hoje para ler 10 páginas desse livro, vai ser incrível. Manda uma mensagem positiva para alguém que você gosta. E é isso, que todos vocês estejam passando por um ótimo dia. Fiquem com Deus, aquele abraço e Brofist dos Brothers para encerrar. Valeu demais, tchau!